Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu gostaria de contar umas coisas pra vocês, mas antes disso já convido você pra se inscrever no canal se ainda não é inscrito, se caiu aqui de paraquedas, ou se você já me assiste há muito tempo, mas ainda não é inscrito, já convido pra se inscrever e avaliar o vídeo aqui pra mim também, que é muito importante, e me acompanhar nas redes sociais, que são todas elas que estão aqui na tela pra vocês. Então me acompanhe. Esse vídeo aqui, pessoal, é pra vocês estarem mandando perguntas pra mim, que essas perguntas vão serem respondidas no mês que vem, e eu vou montar uma agenda direitinho e vou postando depois aqui no bloco de informações os dias e tudo mais que eu vou estar trazendo as respostas de vocês. E se você quer que eu mande algum beijo pra você, me faça uma perguntinha e falando eu queria um beijo, não sei o que, tudo mais que eu mando pra vocês, tudo bem bonitinho. Conforme eu já falei em vários comentários, eu tô muito corrida, assim, muito corrida mesmo nesse mês de junho aqui. Tá uma loucura, eu não tô conseguindo responder todo mundo, como você já deve perceber, eu não consigo responder todo mundo. Eu respondo quando dá um tempinho aqui, eu tô respondendo pra tá também, não, pra você tá pensando, meu Deus, ela abandonou o canal, só posta vídeo e não responde a gente. A gente, quando der, eu tô respondendo vocês. Eu adoro ler os comentários de vocês, porque eu leio todos, todos mesmo, gente. Às vezes eu tô lá fazendo a unha, pego meu celular, dou uma olhada rapidinho pra ver o que vocês falaram pra mim, o que vocês acharam da unha. Ver o feedback de vocês, que isso faz eu ter mais vontade de gravar vídeo, ter mais vontade de também estar trazendo outro canal, ver se vocês gostaram ou não daquele tipo. E eu venho trazendo algo bem bacana pra vocês também. E então, se você tem alguma pergunta pra fazer pra mim, que é uma pergunta muito feita, porque a minha unha dessa mão é menor do que dessa. Se você quer saber isso, também me pergunte aqui no box de informações que eu vou trazer essa resposta pra vocês. Então, se vocês acharem alguma pergunta legal aqui embaixo, deixe seu like no comentário também, pra mim também tá botando ele primeiro nas respostas e tudo mais. Se tiver alguma pergunta assim curiosa, alguma coisa pra fazer, então também já me deixa aqui embaixo. E nesses vídeos também, que eu vou estar respondendo perguntinhas de vocês, eu vou estar passando algumas fotos que vocês me mandam nas minhas redes sociais aqui pra vocês, claro, com autorização de vocês. E aí eu vou deixar linkado passando, vou respondendo, vira e mexe, vai passando uma fotinha aqui de vocês com o nomezinho bem bonitinho. Então, pessoal, é um vídeo assim bem dinâmico, só pra mim estar passando as informações pra vocês. E também agradecer que a gente já tá na casa dos 19 mil inscritos. E, gente, muito obrigada mesmo. Não sei o que seria de mim sem vocês aqui. Estou muito feliz mesmo, muito obrigada por vocês estarem comprometidas e sempre estarem visitando o meu canal, querendo algo a mais. E vocês são valiosas pra mim, muito importantes. Então, conto com vocês aqui pra deixar as perguntas aqui embaixo, que eu vou estar respondendo todas vocês no próximo vídeo de perguntinhas e respostas. Então, deixa aqui embaixo, deixa aquele like na pergunta que você mais gostar, ou quiser complementar aquela pergunta, só responder e tudo mais, que vai ser muito bacana. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Muito obrigada por vocês terem assistido. Um beijo enorme no coração de vocês. Fiquem bem, fiquem maravilhosas. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até a próxima!